É dia de jogo da Liga e você não vai perder nada aqui comigo, Thiago Leifert, e com Caio Ribeiro. Depois de muita espera e ansiedade, chegou a hora da bola rolar. Com duas grandes equipes frente a frente, a gente só pode esperar um jogaço, Caio. São dois times de elenco forte e muito bem armados por seus treinadores. A expectativa é a melhor possível. Esse aí gosta de ir embora no camburão. Afonso Secretário é o nome da figura. Vai começar um jogo de bola. Tá valendo. Enxergou Lewandowski e cruzou. Ele se esticou todinho, mas mandou para fora. Era um cabeceio difícil, Thiago. Valeu pelo esforço. Rivera. Devolveu rapidinho. Williams. A marcação não chega, ele vai avançando. Costa. Munhoz. Bateu. Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! Pegou, nunca é demais. Está aí por outro ângulo. Lewandowski. Os companheiros chegaram ali para dar opção. Teve desvio na bola antes de sair. Boa abertura de jogo. Bateu pro gol e tá dentro da caixinha. Gol!
Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. Bem na dividida. Saiu, lateral marcado. Lewandowski. Olha o impedimento marcado. Se foi, foi por pouquinho, por centímetros, hein? Se ele tivesse soltado a bola um pouquinho mais rápido, tinha evitado o impedimento. Rivera. Costa. Bruno. A bola vai indo de pé em pé. Belíssimo corte no meio de campo. De lá, tá com o preparo físico em dia. É só bater pro gol. Foi pro gol. Gol, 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 gol! Domina a bola, é para os fracos. Ele bateu de primeira mesmo. Passe na medida e finalização perfeita. O tipo de gol que o treinador adora. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Isso é o futebol arte. Saiu, né? Arremesso lateral. Rivera. Desarme feito. Lewandowski. Olha o cruzamento. Era um cruzamento na medida. O tempo de bola da defesa foi perfeito. Disputa intensa pela bola. Ganha a dividida. Não sei como, mas ele ainda está de pé. Arriscou. Olha o gol! Gol! Que isso, o cara pegou de prima, Caio. A jogada inteira foi bonita. O passe, a finalização de primeira, tudo funcionou. E vamos ver o gol por um outro ângulo.
Lewandowski. Lewandowski. César. Olha que boa chance. O cruzamento é bom. Achou o companheiro dentro da área. A vantagem é confortável no fim dessa primeira etapa. 3 a 1. E o time da casa deve descer para o intervalo com vantagem de 2 gols. A torcida está curtindo. A atuação é muito segura até aqui, né, Thiagão? Mas a pegada tem que continuar igual no segundo tempo. Tá valendo de novo. Vamos para os 45 minutos finais. César. Que perigo! Tentativa do gol! Aí ele jogou pra fora, Caio. E não acho que bater de primeira fosse a melhor opção, Thiagão. Ele podia ter dominado a bola. Alteração em andamento. O técnico não jogou a toalha. Jogou bonito, de calcanhar. Costa. Munhoz. Vai, ele saiu a conclusão. Não deu pro goleirão. Gol! Vamos fazer alguns instantes de silêncio em respeito à carreira desse goleiro que deve ter acabado hoje, né? Que belo gol. A bola entrou no alto. Bela finalização, super precisa. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Vai ficando irreversível. É jogo de um time só. Ótima posição para cruzar. Direto pro gol, olha o rebote.
Boa tabelinha. César. O time sai jogando com calma, passando a bola. Costa. Que tabelinha para confundir a marcação. Rivera. Williams. Bateu! Bateu na zaga. Rivera. Devolveu a bola. Jogo pela lateral. Costa. Arriscou pro gol. Gol, gol, gol! Grande partida, é o segundo gol dele hoje. Nenhum goleiro do mundo chegaria nessa bola, Thiago. Com uma conclusão milimétrica, no cantinho. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Caio Ribeiro, ninguém esperava um passeio desses, hein? Parece que só tem um time em campo. Olhando os dois elencos, era para ser um jogo bem mais equilibrado, Thiagão. Mas um dos times está jogando muito abaixo do que pode. Abriu o jogo na lateral. Lewandowski, pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Os companheiros vão chegando. Dividida firme, mas sem maldade. Opa, que isso? Ele deu impedimento. Para tudo. Não sei se estava, não. Eu tenho as minhas dúvidas mesmo acompanhando agora o replay, Thiagão. Então não dá para condenar o Bandeira. Professor Caio Ribeiro, era o caso mesmo de tirar o cara de campo? Pelo rendimento, não. Ele estava muito bem no jogo. Mas ele pode ter sentido alguma coisa, ou até ter cansado mesmo. Williams. Rivera. Munhoz. Boa abertura de jogo. Só passe no pé, Caio. Tá dando gosto de ver esse time jogar, Thiagão. Futebol moderno, sem ninguém prendendo a bola. Chegada firme da marcação. Munhoz. Olha lá, é caixa. Outro gol e nenhum sinal de misericórdia. E tem que ser assim mesmo, Thiago. Não faz sentido nenhum diminuir o ritmo agora. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Lewandowski. Saiu a bola, é lateral. Jogo parado, impedimento marcado. Faltou fazer o passe um segundinho mais rápido. Foi por pouco, mas o companheiro estava adiantado, sim. Só mais 5 minutinhos de jogo pela frente. Lewandowski. O cruzamento explode na zaga. Desviou e saiu. Tudo pronto. Vem bola para a área.
Imagino que o goleiro se surpreendeu com essa finalização de voleio. A bola entrou no meio do gol. Esse aí vai sair de bem com o treinador, Caio. Fez um grande jogo. Jogou bem sim, Thiago. E até por isso já parecia um pouco cansado. Cumpriu muito bem a missão dele em campo. Devolveu rapidinho. Lewandowski. Chega na dividida. Lewandowski. Não, ele deu impedimento. Na dúvida tem que deixar o jogo correr, Bandeirinho. O lance talvez não fosse levar tanto perigo assim, mas foi um impedimento que vai ser muito discutido. Costa. Acaba o jogo e que goleada. 6-1. Eu sou o Thiago Leifert e vou ficando por aqui. Até a próxima. Tchau.